Arthur diz que votaria em Gilberto se ele se tornar político petista. No início da manhã de hoje, no BBB, Arthur, Gilberto e Caio conversavam na área externa da casa. O pernambucano contava que sonhou com seus orientadores do doutorando. E Arthur e Caio comentam que o brother pode virar político, devido a ser alguém com muito estudo. Se você virar político, seu número vai ser 13, diz Arthur sorrindo. O número 13 representa o Partido dos Trabalhadores, PT. No mínimo, né? Respondeu Gilberto. Eu vou votar em você, afirma o crossfiteiro. Se o número subir um pouquinho, eu não viro político não, brinca Gil e os brothers riem.